Home remédios para burping. Arrotos, também conhecido como arrotos ou eructação, é uma das maneiras seu corpo expele o excesso de gás a partir do seu estômago. É muitas vezes acompanhada com um típico som e, por vezes, um odor. O gás em seu estômago também podem causar dor abdominal e cólicas que variam em gravidade e duração. Existem duas principais causas de arrotos: engolir excesso de ar ao comer ou má digestão de alimentos que resulta em uma superprodução de gás no sistema digestivo. Arroto está por vezes associada com uma condição médica subjacente, tal como a doença do refluxo gastroesofágico DRGE, má absorção de frutose, gastrite, úlceras pépticas, intolerância à lactose, e a doença celíaca. Embora arrotos é uma função corporal natural, que pode ser embaraçoso e desconfortável, mesmo às vezes. Para prevenir e tratar arrotos, você pode usar alguns remédios caseiros simples para reduzir a formação de gás em seu estômago. Nota: arrotos ocasional é normal e nada para se preocupar. Mas, como arrotos persistente pode indicar um distúrbio digestivo subjacente, você precisa consultar o seu médico. Aqui estão alguns remédios caseiros para arrotar. Gengibre. Ginger é uma casa de tratamento eficaz para prevenir o excesso de gás. Suas propriedades carminativas ajudam a relaxar os músculos gastrointestinais, impedindo, portanto, gás, arrotos e flatulência. Ela promove a digestão, acalma o estômago e ajuda a aliviar a dor abdominal. Coloque 1 colher de sopa de gengibre finas em um copo de água quente. Cubra e deixe em infusão por cerca de 10 minutos. Coé, adicione um pouco de suco de limão e mel, e beber 2 ou 3 vezes por dia. Alternativamente, você pode tomar um suplemento de gengibre. Consulte o seu médico para a dosagem correta. Hortelã-pimenta. Peppermint é um outro remédio natural para tratar arrotos. A sua propriedade anti-espasmódico ajuda a relaxar o tracto digestivo, o que reduz a formação de gás no estômago. Ele ainda melhora o fluxo de bile e promove a digestão em geral. Coloque 1 colher de chá de pimenta folhas secas em um copo de água quente. Deixe em infusão por 10 minutos, depois coar. Beba este chá 2 ou 3 vezes por dia. Nota: as pessoas que têm uma história de cálculos biliares não devem usar esta erva. Alimentos probióticos. Alimentos probióticos ajudar a restaurar o equilíbrio natural de suas bactérias intestinais. Um desequilíbrio das bactérias em seu sistema digestivo pode contribuir para a formação de gases e arrotos. Alimentos probióticos podem até tratar diferentes problemas digestivos, variando de constipação, diarreia, síndrome do intestino irritável ao inchaço. Alguns dos melhores alimentos probióticos que você pode comer incluem iogurte grego, kefir, chucrute, kimchi, leitelho e picles azeto. Você pode optar por tomar suplementos probióticos, após consultar o seu médico. Camomila. Outra erva para tratar arrotos é camomila. Beber chá de camomila permite que o gás abdominal para liberar através do sistema, em vez de arrotos. Ele também pode ajudar a aliviar cólicas intestinais. Camomila ajuda a acalmar o estômago e a aliviar gases no estômago. Ele pode ser usado para várias condições gastrointestinais, tais como flatulência, espasmos, cólica e dor de estômago. Coloque um saquinho de chá de camomila em um copo e despeje 1 xícara de água fervida sobre ele. Deixe em infusão por 5 a 10 minutos. Remova o saquinho de chá e saborear o seu chá de camomila. Beba este chá 2 ou 3 vezes por dia. Cardamomo. Cardamomo aumenta a produção de sucos digestivos no estômago, reduzindo assim a possibilidade de formação de gás. A sua natureza carminativa acalma o tracto digestivo e evita a formação de gás, bem como outros problemas digestivos, tais como indigestão,
distensão abdominal e azia. X1/2 a 1 colher de chá de sementes de funcho seco assado depois de comer uma refeição para reduzir arrotos e expelir gás através de seu trato intestinal. Além disso, adicione 1 colher de chá de sementes de funcho triturados para 1 xícara de água quente. Deixe em infusão por 10 minutos, depois coar. Beba este chá 2 vezes por dia. Sementes de anis. Sementes de anis contêm vários componentes que ajudam a digestão e tratar arroto. Suas propriedades carminativas ajudar a expulsar o acúmulo de gás no seu trato digestivo e reduzir o inchaço. Relaxante muscular e propriedades protetoras gástricas. X1/2 colher de chá de sementes de anis para ajudar na digestão após uma refeição e ajudar a reduzir a produção de gás. Além disso, adicione 1 colher de chá de sementes de anis levemente esmagadas para 1 xícara de água fervente. Cover, deixe em infusão por 5 minutos e depois coar. Beba este chá 2 vezes por dia. Azafatida. Azafatida, também conhecido como Ing, pode controlar a formação de gás, devido à acidez, graças às suas propriedades antiflatulento. Ela também tem propriedades antiespasmódico que ajudam a aliviar dores de estômago causadas por gás abdominal. Misture uma pitada de azafatida em um copo de água morna. Beba 2 ou 3 vezes por dia. Além disso, use azafatida pó durante a preparação molhos e sopas. Não consumir azafatida se você tomar alta pressão arterial medicação. Olibasil. Outro remédio eficaz para arroto é santo manjericão. Suas propriedades anti-espasmódico e carminativo ajudar a expelir gás e aliviar outros desconfortos gastrointestinais, tais como dor de estômago, inchaço e indigestão. Cheu 4 a 5 santa folhas de manjericão lentamente todas as manhãs para evitar arroto. Você também pode beber chá de manjericão 2 ou 3 vezes por dia. Para preparar este chá de ervas, ingreme 1 colher de chá de folhas de manjericão em um copo de água quente por cerca de 5 minutos. Coe, adicione mel e beber. Evitar alimentos produtores de gás. Todos os seus esforços para prevenir arrotos será ineficaz a menos que você evite comer alimentos produtores de gás. Alimentos ricos em hidratos de carbono, bem como alimentos gordos, muitas vezes causar gases e deve ser restringido ou evitado por algum tempo. Alguns dos alimentos que produzem gás são refrigerantes, cerveja e vinho tinto, leite e outros produtos lácteos que contêm lactose, feijão e outras leguminosas, frutas como banana, melão, damascos, pêssegos, peras, ameixas e maçãs cruas, ovos, açúcar e substitutos do açúcar, trigo e farelo de trigo, alimentos embalados com lactose, tais como pães e cereais, legumes como batatas cruas, aspargos, brócolis, pepino, pimentão verde, cebolas, ervilhas, rabanetas, couve de Bruxelas, repolho e couve-flor. Dicas adicionais. Coma alimentos lentamente. Como comer rapidamente pode fazer você engolir mais ar que pode causar arrotos e soluços. Mastiga bem os alimentos com a boca fechada e evitar falar quando você mastigar. Consumir bebidas lentamente para evitar engolir ar em excesso. Não use palhas de beber bebidas, especialmente refrigerantes. Evite chupar reboçados. Se você usar dentaduras, verifique se eles estão equipados adequadamente. Dentaduras ajustadas mal fazer você mastigar de forma anormal e engolir ar. Parar de fumar, como inalar a fumaça do cigarro faz com que o excesso de ar engolido. Dê um passeio vivo por 10 a 15 minutos após a ingestão. Reduzir o seu nível de estresse, como o excesso de estresse pode afetar a sua respiração e causar-lhe a engolir ar.